jogo muito difícil. O primeiro tempo foi um jogo muito truncado, onde as equipes tentavam achar espaço e não tinha muita mobilidade dentro da marcação muito forte, não permitiu. Segundo tempo, a gente começou com uma outra proposta de marcar o time um pouco mais na frente e a gente criou mais oportunidade de gol. Tipo, a equipe do Nova Iguaçu, uma equipe muito qualificada, onde dificultou demais a nossa vitória e valorizou esses três pontos nossos. Um jogo muito importante, o time batalhou até o final, conseguindo fazer as oportunidades, lógico que teve outras, mas foi crucial os dois gols, tanto do Paulo Vitor, quando eu pude ajudar também a minha equipe. Graças a Deus desencantei e agora, se Deus quiser, fazer mais gols aí para ajudar o Vasco. A partida contra o Nova Iguaçu é sempre disputada, sempre difícil, ainda mais aqui dentro da casa deles, mas nosso time trabalhou bem a bola, a oportunidade apareceu ali no meu pé, eu não desperdicei e concluí com o primeiro gol da partida.